que lá é a Rua da Literatura, com suas dezenas de livrarias. E Charing Cross Road, não à toa, é o nome original do filme Nunca Te Vi, Sempre Te Amei, no qual o livreiro londrino Anthony Hopkins troca correspondência por anos com a nova-iorquina Anne Bancroft. É, vamos lá ver. Aqui, ó, Charing Cross Road. Agora sim, várias livrarias. Uma aqui, outra ali, outra ali. Charing Cross e Leicester Square. Leicester Square mais pra lá. Pub do lado. Estamos em Notting Hill, sem saber exatamente onde é que fica o famoso Lugares do Filme. Estamos aqui em Notting Hill procurando. Olha só, a música da cor. Tudo igual, tudo igual. Vai, meu terrinho, cadê você, livraria? Cadê você, livraria? Então também chegando perto do Porto Belo Mar, que eu tinha conhecido. Não, livraria do filme Notting Hill. Os livrinhos. Julia Roberts, Hugh Grant passaram aqui. Certa da livraria é essa aqui, ó. Dungeon Crescent. Várias portas azuis, a gente não sabe qual que é. Provavelmente pintaram todas as portas azuis para os turistas se dividirem. Mas nem sabem se é aqui mesmo, né? Mas vamos.
Ah, pode ser qualquer uma dessas aqui, ó. Isso que eu tô falando dessa rua, né? No meio de Notting Hill a gente achou essa igrejinha aqui. Castelinho, sei lá. Aqui em... É um memorial em comemoração a todos os membros da divisão que morreram na Segunda Guerra a serviço do país em 1918. O britânico adora comemorar a tragédia, é uma loucura, viu? Dragons are